E aí, pessoal, tudo tranquilo? E agora vamos falar sobre um filme incrível, A 5 Passos de Você. Tenho certeza aí que vocês vão adorar esse filme aí. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Iaconis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Iaconis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme,
interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella. E Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você, então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. Fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A Cinco Passos de Você, dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones.
A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A Cinco Passos de Você, dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Hayley Lou Richardson e Corey Sproul protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Hayley Lou Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella. E Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A Cinco Passos de Você, dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Hayley Lou Richardson e Corey Sproul protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Hayley Lou Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella.
e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e o Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você é dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Henley Lou Richardson e Corey Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lou Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e o Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você é dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Henley Lou Richardson e Corey Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro.
Mas como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hamed, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakonis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você é dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, que complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hamed, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e o Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakonis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você é dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, que complementa as emoções e os momentos chaves da história.
A 5 Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 Passos de Você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Daunt e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Helen Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 Passos de Você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Daunt e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Helen Lu Richardson e
Chris Prose protagoniza o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a intensidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, que complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Iaconis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A Cinco Passos de Você, dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Virgin, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e Chris Prose protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a intensidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, que complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e o Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em
parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakunis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A Cinco Passos de Você, dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lou Richardson e Chris Prose protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Haley Lou Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então se preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakunis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A Cinco Passos de Você, dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lou Richardson e Chris Prose protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Haley Lou Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias,
como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você, então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. Filme baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Hayley Lou Richardson e Corey Sproul protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, que complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Hayley Lou Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você, então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Hayley Lou Richardson e Corey Sproul protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, que complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro.
Mas como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e o Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você é dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Helen Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a intensidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões por causa das regras de isolamento e prevenção. Eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e o Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você é dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Helen Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a intensidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, complementa as emoções e os momentos chaves da história.
A 5 Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 Passos de Você, então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakonis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, que complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 Passos de Você, então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakonis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e
Chris Prose protagoniza o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a intensidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, que complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella. E Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então se preparem-se para rir, chorar e apaixonar com Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Daunt e Tobias Yakonis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A Cinco Passos de Você é dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e Chris Prose protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a intensidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares, que complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019, recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então se preparem-se para rir, chorar e apaixonar com Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em
parceria com Mickey Daugherty e Tobias Yakonis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Hayley Lou Richardson e Corey Sproul protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Hayley Lou Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Corey Sproul como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella. E Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hamed, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 Passos de Você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Daugherty e Tobias Yakonis. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Hayley Lou Richardson e Corey Sproul protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Hayley Lou Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Corey Sproul como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias,
como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e o Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lou Richardson e Chris Prose protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Haley Lou Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e o Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você, dirigido por Dante Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jane Vinge, essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lou Richardson e Chris Prose protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro.
Mas como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Daunt e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você é dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A 5 Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Daunt e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A 5 Passos de Você é dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Haley Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A
A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella. E Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e o Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A Cinco Passos de Você é dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Helen Lu Richardson e Cole Sprouse protagonizam o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Parminter Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação. Vamos começar com um breve resumo do enredo deste filme. O filme conta a história de Stella e Will, dois adolescentes com fibrose cística, uma doença genética que afeta seus pulmões. Por causa das regras de isolamento e prevenção, eles precisam manter uma distância segura de 5 passos um do outro. Mas, como o destino adora pegar peças, esses dois acabam se apaixonando e agora eles enfrentam o desafio de manter sua conexão emocional enquanto seguem as regras estritas do tratamento. Vamos falar do elenco incrível que dá vida a esses personagens. Temos Helen Lu Richardson interpretando Stella, uma jovem determinada e otimista. Temos Cole Sprouse como Will, um rapaz rebelde, cheio de personalidade. E a química entre esses dois atores é simplesmente incrível. Além disso, o filme conta com atuações brilhantes de Moisés Arias, como Poe, o melhor amigo de Stella, e Kimberly Herbert Gregory, né, como doutora Nor Hammond, a médica responsável pelo tratamento dos protagonistas. E esses personagens secundários trazem ainda mais profundidade à história. O filme é 5 passos de você. Então preparem-se para rir, chorar e apaixonar com a Stella e Will. E agora vou te falar alguns fatos interessantes sobre este filme. O filme é baseado no livro do mesmo nome, escrito por Raquel Lippincott, em parceria com Mickey Dalton e Tobias Yakones. A história foi inspirada em experiências reais de pessoas com fibrose cística. A fibrose cística é uma doença genética que afeta principalmente os pulmões e o sistema digestivo. O filme retrata de forma sensível os desafios enfrentados pelos pacientes e a importância do tratamento adequado. A Cinco Passos de Você é dirigido por Justin Baldoni, conhecido por seu trabalho como ator na série Jenny Vinge. Essa foi a estrela de Baldoni como diretor no longa-metragem. Helen Lu Richardson e
Chris Prose protagoniza o filme, interpretando os personagens Stella e Will. A química entre os dois atores foi elogiada pelas críticas e contribuiu para a autenticidade da história. O elenco também conta com Moisés Arias, Kimberly Herbert Gregory, Barminte Nagra e outros talentosos atores que deram vida aos personagens secundários e enriqueceram a narrativa do filme. A trilha sonora do filme apresenta uma combinação de músicas originais e faixas populares. Complementa as emoções e os momentos chaves da história. A Cinco Passos de Você foi lançado em 2019. Recebeu críticas positivas por sua abordagem sensível, atuações envolventes e mensagem poderosa sobre o amor e superação.